queria, mas o carro que eu tinha talvez seja só enganação. Mas é que eu já tô tiozão naquela atração, talvez até financeira, mas eu já não tenho a vida inteira. Então eu uso o meu cartão. A vida é assim, venha pra se divertir. Vou te convidar pra ir me ajudar na minha dança. Você pode se fotografar. Vamos viajar. Você pode comprar o que quiser. Seu sugar daddy é quem vai pagar. Me falaram que é crise da minha idade, mas eu acho que na verdade yeah.